Essa aqui é esparta. Ela não dá luta e ela não dá luta. Ela não dá luta de recurso, porque o material não é emborrachado, é aquele plástico de hoje. Essa escova, ela vem com a capinha muito mais ligeira. Já vem com o protetor das células. Galera, já vem com a capinha, que é o protetor.